A Volkswagen do Brasil faz uma live para apresentar o Volkswagen Play, uma nova era que representa conectividade, streaming e serviços. Confira! Mesmo em plena pandemia, a Volkswagen do Brasil manteve seu ritmo de lançamentos e depois de apresentar o Nivus, a montadora usou uma live para mostrar essa semana uma nova era de conectividade na marca. A novidade atende pelo nome de Volkswagen Play. Segundo a montadora, um marco tecnológico na indústria, uma inédita plataforma de tecnologia. E para mostrar que está apostando alto nessa nova Volkswagen, a apresentação através de uma live contou até com a participação do presidente da montadora, Pablo Di Si. O próprio presidente afirmou que a nova tecnologia foi desenvolvida com base em muitas pesquisas com os próprios usuários e que demonstra claramente qual é a cara dessa nova Volkswagen. Pablo Di Si também acredita que o Volkswagen Play é um recurso com foco total na digitalização e que abre várias oportunidades de novos modelos de negócios para a marca. Volkswagen Play vai estrear como novidade tecnológica no Nivus, que foi lançado recentemente, mas que somente vai chegar oficialmente ao mercado brasileiro no início do segundo semestre. Essa nova plataforma tecnológica lançada pela Volkswagen é capaz de ler quase todos os formatos de mídia, com diversas informações do veículo, sistema de som, conectividade e aplicativos, além de outras funções. O carro vai trazer duas telas de 10 polegadas, o equivalente a um tablet, interligadas, oferecendo conectividade e entretenimento a um simples toque dos dedos. Desenhada na América Latina, a dinâmica de funcionamento do Volkswagen Play foi inspirada no uso de um smartphone. O Volkswagen Play tem a mais moderna interação com smartphones disponível no mercado. Para os smartphones com sistema iOS, o Volkswagen Play oferece a opção de pareamento sem fio. É o primeiro carro nacional a chegar ao mercado com essa tecnologia, que além de conveniência, colabora com a segurança, uma vez que não é preciso deixar exposto o seu celular. O Volkswagen Play também oferece conectividade com o Android Auto para celulares que usam o sistema operacional Android.